aqui quem fala é o TNT. E dessa vez estou aqui no Point Blank Dev para mostrar a L11 Black para vocês. Deixa eu abaixar mais aqui um pouquinho o som do jogo. Isso aí, tá bom. Bom galera, L11 Black, ela é muito boa. É a L11 Black. Ela é L11, mas é Black, é preta. Tipo, ela é muito foda. Eu acho que ela é melhor que a L11 normal. Tem essa pistolinha aqui louca aqui também, muito foda. Bom, esse PBDev aqui, galera, foi o pessoal da Games Project com a Point Blank que fez. Caralho, eu errei todo o cheiro no maluco aqui. Ó o piercing. Monster kill, monster kill, caralho. Bom, vamos que vamos. Ela é muito boa, galera. Ela tem uma taxa de disparo e o dano dela é bom. Ela não teca. Ah, você tá contra a boot também, né? O pão no cu. Mas eu jogava com ela no Epic PB. Lá tem ela, você ganha ela na roleta. E ela é lá, não é boot. Lá é muito boa. Vamos entrar na pistola aqui. Esse maluco vacilão. Última bala. Tô no bom, galera. Tô sem jogar PB aí, acho que uns dois dias eu tô jogando Minecraft e voltando a CCDC das páginas. Queria agradecer aí ao Jefinho, né, ao Jonathan e ao Renato, né, que deram a oportunidade de eu voltar aí às páginas, né, ao mundo das CDCs. Então, agora eu tô com CDC, né, lá na Point Blank Jogo Limpo, na Point Blank CMD. E também peguei esse DC lá na Gold de volta, né? Não vou falar qual que é dono de cal. Qual, né? E aí, maluco? Beleza? Então, será que essa L11 Black vem para o Point Blank Black? Se vir, vamos ver, né? Essa pistola que também podia vir, cara. Dependendo de onde se atira, velho, ela arranca tudo dano. É o capiroto, né? Ah, tecou. Tecou no boot. Crê em Deus, pai. Tem muita coisa aqui, galera, que eu nunca vi na vida, né? Já vi alguma, assim, sempre. Você conhece tudo, né? Deixa eu colocar aqui, mudar tudo aqui. Essa faquinha também podia vir, né? Que ia ser muito legal jogar com ela. Nossa senhora. 6 balas, 6 kills. Mais 5 balas. Nossa. Ah, já fudi tudo, bagulho. Toma, trouxa, otário. E aí, seus vacilão? Eu queria mesmo, viu, galera? De coração. Eu queria que ela, que um game chegasse essa L11 com a Sheris. Mas pra mim, primeiramente, né, antes de trazer mapa, arma, pistola, faca, o que seja, né, tinha que tirar os hackers, porque não adianta ter lá os mapas da hora, ter as armas da hora, você coloca seu cash lá pra comprar, mas você não pode jogar, por quê? Porque tem hacker. Então acho que antes da um game pensar em trazer tudo isso, né, com o Point Blank, ela tinha que pensar em tirar os hackers. E ela pode, viu, galera? Ela só não tira porque ela não quer. Porque os caras têm tudo, os caras têm estudo pra isso. Se os caras trabalham lá porque sabem, então. Nossa, Maracuzama. Puta que pariu. Então eu acho que eles poderiam sim tirar, né, os hackers de uma vez por todas do Point Blank. E voltar, né, o Point Blank ser aquele jogo da hora, X-Sniper, esse cara é bom, hein, mato de Maderox. Então, eu gostaria, né, porque eu até parei de gravar Point Blank um pouco. Estou jogando mais Minecraft, até gravei Minecraft esses dias. Nossa, como foi esse pierce aí, que um deu red e no outro deu... Olha esse X-Sniper, vai tomar no cu, meu irmão. Fila da puta. É, se você quiser baixar esse Point Blank Dev aqui,
Logo mesmo tô fazendo um tutorial de como baixar ele. Mas já é a mesma coisa de baixar o PBBR, né? Lá no site. Olha esse filho da égua, meu irmão. Lá no site, né, do da Games Project. Tá lá pra você poder baixar. Vai estar aqui na descrição o link. Baixa lá, galera. Se você ainda não curtiu a Point Blank, é impossível você não ter curtido. Dá um curtir lá na página, pô. A página é muito louca mesmo. Ah, tirou meu helmet, vai tomar no cu. Aí eu começo a vesgar, ó. Meu helmet é minha vida. Nossa, Will? Caralho, meu irmão. Eu sempre quis ver essa coisa aqui da DC. Não vou ver, não. Que vai que eu tomo DC, fode com o vídeo, né? Vou colocar a faquinha de osso aqui que eu ganho mais. Eu quero é Deus, meu irmão. Coloquei Glock aqui nessa quebrada. 60 kills. Tá no 4. Uhul. Chupa, otário. Agora, ah, tirei o helmet, maluco. Tirei o helmet do boot, velho. Tomar no cu. Tem um cara ali, não tem? Não. Cri, cri. Ah, acabou a bala. Olha eu aqui, ó. Eu não. Olha esse maluco joga pra caralho. É hacker, tá de hack, ó. Foi lá pra minha base e voltou. O áudio de merda. Nossa, como eu tô agressivo, né? Toma, trouxa. Quero ficar longe desse X-Sniper. Eu não sou muito de jogar bomba, não. Não gosto. Mas eu vou jogar, vai que são mess aqui, ó. Não saiu. Cara ali, o X-Sniper tá vindo, ó. Toma, trouxa. O maluco tá de o quê? Caralho, meu irmão. O maluco ali. Nossa, que agressividade. Tô falando dos malucos que tá de airboot. Toma, eu tava. Se no 4 tá assim, imagina no 10. Que é o hard, né? Os caras é tudo estrelinha. Eu só imagino a zoeira que deve ser. Eu esperei o cara aí. Ó, o X-Sniper. Crê em Deus, Pai. Todo poderoso. Santa mãe de Deus. Uhul! Não matei ele. Esse maluco ia me matar. Ó, o X-Sniper aqui, ó. Ah, tá. Pensei que ele ia me matar. É, aqui tem a Colt também, né? Tem essa mini use aí que é daorinha. Tem aquela pistola nova do PB. Tem várias coisas massa, galera. Só se baixando pra poder ver, né? Eu vou jogar de M7. Aí só falta pro M7 e M7 da DC. Caralho, maluco, já tá de P90G. Vai tomar no cu isso aí. Isso aí é desigualdade. Os caras pelou feio. Maluco vai jogar de bazuca no nível 10. Caraca, de sniper. Cris! Ah, tá, me matava. É, 83 kill. Ok. Tô no 5. Então é isso, galera. Será que a L11 Black vem para o Point Blank BR? Se você gostou e se você quer que ela venha, deixa seu gostei aí. Baixa aí, né, o Point Blank Dev. Eu recomendo, é ótimo, né? Eu gostei muito dele. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like favorito, comente e fui.